Pizza! O vídeo a seguir é uma paródia de humor. Leva a sério, não. Você sabe como funciona, a gente sempre manda mais porque tá pouco. Então é hora de lançar mais um Pocophone. Com leitor de digital pra você desbloquear o celular em pouco tempo. Uma câmera que ocupa pouco espaço na tela. Você finalmente vai enxergar a tela inteira de verdade. E é uma tela 120 FPS, você vai até precisar de óculos pra enxergar ela direito, olha lá. E o novo Snapdragon permite que você rode jogos tão potentes que sugam a sua bateria mais do que a alma. É melhor ter um powerbank por perto e não jogue esse trambolho com uma capinha, senão vai esquentar, hein? Mas se esquentar, esquenta pouco, porque aqui você encontra refrigeramento líquido. Esse telefone é quase um frigobar, então vai tranquilo. E se uma caixinha de som é pouco, esse aqui conta com duas, é estéreo, uma em cada lado pra você sair sacudindo por aí. Você vai tocar os pesadão e encher o saco de todo mundo com essa caixinha aí. E ele tem tanta câmera que parece a cara de uma aranha, negócio asqueroso, mas tira foto que é uma beleza. Tira foto já com zoom pra você afastar depois. E já vem com 500 filtros do Instagram embutido pra você não ter que ficar mexendo no aplicativo na hora de postar. A bateria é muita. O tempo de recarga é pouco. Você tem tudo o que você precisa com o Poco X3. E se você já tem um celular, tá na hora de comprar mais um porque tá pouco. E você pode mesmo garantir o seu Poco X3 na Tech 2. Lá você consegue levar muito por pouco. Tem links na descrição e até o WhatsApp da Tech 2. Não é só um Tech não, é Tech Tech, é Tech 2.